Bate aqui. Filha. Vai, mata, mata. Oi, sai, mãe. Desse PC. Não quero. Filha, você precisa ir pra escola. Vamos, vamos. Mãe, eu não gosto de estudar. Mas você tem que estudar, tem que aprender alguma coisa. Tá. Você não quer crescer e ser alguém na vida, filha? Ai, mãe, eu não quero. Eu quero só ficar jogando no jogo. Vai, sai desse computador e vai pra escola. Se arruma e toma seu banho. Ai, meu Deus do céu. Que saco. Tá. Ai, meu Deus do céu, tem que ficar me arrumando. Ai, que saco. Mãe, já tô pronto. Vem, toma, vem comer, senta ali. Tá rapidinho, bom. Filha, vamos. Tá boa essa comida, viu? Que bom. Olha, quando você terminar de comer, você vai escovar seus dentes e cadê sua mochila? Ai, mãe, eu não preciso escovar os dentes, não. Escovar seus dentes, menina porca. Vai ficar com bafo. Filha, ai, você mãe. tem que tomar... Então, mas você vai ficar com bafo na frente dos seus amiguinhos. Eles não vão nem querer ficar perto de você, filha. Ai, mãe. Vai. Tá bom, já comi, já. Terminou? Aham. Ah, que bom. Escova os dentes. Isso, escove. Ai, meu Deus do céu. Que raiva, agora tem que ficar escovando até os dentes. A bolsa. Tá bom, mãe, calma, tô escovando meus dentes. Ai, meu Deus, que saco. Apaga a luz do banheiro também, tá, filha? Pronto, já escovei. Apaga a luz do banheiro. Tá bom. Vem. Deixa eu ligar aqui, ó. Ai, pegar minha bolsa. Oh, meu Deus, você é muito linda. Porque eu lembrei. Bora, filha, bora. Calma. E pronto, mãe, já bora, peguei. Filha, venha, que tem que fechar as luzes e trancar. Já fica dentro do carro. Tá bom. Ai, mãe, você deveria mudar a cor desse carro. Muito escuro. Filha, a mamãe gosta dessa cor. Essa cor é legal. Tá bom, tá bom. Olha, vamos, que você não pode perder. Hoje tinha prova, né, que você tinha dito. Prova? É, filha. Ai, mãe, eu não quero fazer prova. Não, eu me confundi. Não, filha, vai ter prova sim. Mãe, eu me confundi. Ai, filha, você não quer pegar algum lanchinho, não? Vou ver que ela quer. O lanchinho da mamãe trouxe dinheiro, não? Quero. Então tá bom, então vamos ali dar ré. Ai, menina! Me espera, mãe. Eu não sei o que que eu faço. Desculpa, mãe. Eu já mãe. Te disse mil vezes, nunca pulo do carro. Só quando a mamãe me falar, pula, e você pula. Tá bom, mãe, tá bom. Ó, ó, viu? A mamãe é louca. Eu percebi. Então, vai, pule. Pronto. Vamos, filho, ai, vem, vamos, vem. Mãe. Pegar aqui a mamãe meu vai lanche. Umas costas. Mãe, eu quero pegar um Doritos... Ai, meu Deus, eu não posso comer agora. Ou eu posso? Não, um filha, refri. Não vai comer agora. Tá bom. Pode tirar da sua mão. Muito, mãe, já peguei. Tá, filha, espera que a mamãe tá pegando os docinhos aqui. Tá bom. Rápido, vamos, vamos. Vem, mãe. Pera, vamos. Pera. Mãe, eu tenho que ir pra escola mesmo? Claro, filha, vamos. Cadê o carro? Ó, tá ali. Ai, mãe, eu não tô afim de ir pra escola, não. Filha, mas você precisa ir. Você pegou? Colocou dentro dessa mochilinha? Ai, meu Deus. Ai, coloquei, mãe. Sai daí do carro, filho. Oh, meu Deus, quer dirigir, meu Deus? Não, não quero dirigir. Aí, vamos, vamos. Você vai perder a aula. Meu Deus. Ai, mãe, eu não queria ir pra escola, não. Mas queria precisa... ficar jogando meu jogo. Precisa ir, neném. Aff. Pronto. Tá bom. Era... mãe. Filho. Mãe, não precisa gritar. Sua mãe vai ter um infarto agora. Ai, tá bom, mãe, tchau. Se comporta, faz todas as suas lições. Quando chegar, a mamãe quer ver aqui, ó. Na mão. Tá bom, mãe. Tchau. Tá bom, tchau. Sem bagunçar. Tá bom. Vou entrar aqui. Tá, vai. Eu vou embora daqui, tá doido? Que eu vou ficar aqui. Ah, não quero não. Hoje eu vou é matar aula. Ficar jogando meu joguinho, ainda bem que eu trouxe. Ai, meu Deus, ainda bem que eu trouxe. Ah, já sei onde que eu vou ficar. Vou ficar aqui, ó, atrás da escola. Aí, ainda bem que eu peguei meu lanche, que eu vou poder comer jogando. Yeah, mata, mata. Meu Deus! Já tá noite! Nossa, meu Deus, eu preciso ir pra casa correndo. Ai, minha mãe, ela daqui a pouco vai me buscar. Se ela não me ver na escola, ai, meu Deus do céu. Ainda bem que eu não fui pra muito longe. Ai, eu vou cortar caminho, vou por aqui, ó. Pronto. Ai, ai, vou ficar aqui, ó. Esperando. Filha! Oi, mãe.
E como bem? Foi a escola, filha? Foi boa, foi boa. Ai, filha, que bom. Estudou bem. É. Como foi? Foi legal? Foi normal. Normal? É, normal. Ah, tá, filha, que bom então. É. Que bem que você se comportou lá na escola. Nossa, mãe, tô com uma fome. Vamos pra casa? Sim, filha, a mamãe vai pra casa. Ó, você deixa eu subir aqui, que aqui é mais perto de casa, filha. Tá bom. Ali, okay. Ó. Bora, então. Aí, ó. Chegando, filha. Aí, ó. Prontinho, chegamos. Nossa, mãe, você é doida, meu Deus. Vai, filha, entra é dentro de casa. Pera, mamãe trancou, não abre. Ai, mãe. Deixa eu destrancar. Jogando meu joguinho enquanto isso. Quê? Filha? Filha? O que foi, mãe? Por que você tá com tablet? Tô jogando. E você tava jogando na sala? Não, porque se eu jogasse, a professora ia brigar comigo. Tira. Me dá o tablet agora. Não. Me dá o tablet. Não, mãe. Você vai ficar de castigo. Ai, tá bom, toma. Me dá. Pronto. Olha, se você levar de novo esse tablet, qualquer coisa de aparelho, eu vou ficar muito brava com você. Ai, tá bom, mãe. E vai tomar seu banho. Não, já tomou, tá toda fedida. É... Vamos comer, filha, agora. Tira essa roupa, tira essa bolsa e a mamãe já preparou a comida. Aham, tá bom. Meu Deus, já me arrumei, já tirei aquela roupa horrível. Vou jogar um pouquinho. Filha! Oi, mãe. Mãe, cadê o... Eu disse o quê, Lucy? Eu disse pra você não mexer no tablet. Ah, é verdade. Oxi! Ô, mãe, deixa eu mexer só um pouquinho. Senta aqui, que a mamãe tá esquentando um hambúrguer. Tá bom, esquentando aqui, ou fritando? Tá esquentando. Tá, mãe, tava aqui, na geladeira? Ó, pensei que você tava fazendo um hambúrguer. Não, eu fiz, né? Aí eu coloquei... É, filha, tava certo, filha. Mamãe que é doidinha. Eu percebi. Então tá bom, filha. Ai, mãe, tá bom. Nossa, tá uma delícia. Come bastante. Tá bom, aí eu já vou dormir, tá bom? Tá bom, olha, sem mexer no tablet, sem mexer no nada, tá bom, filha? Ai, mãe, tá bom. Tá bom, já terminou já? Eu terminei já. Delícia. Eu terminei, mãe. Tá bom, filha, deixa eu levar você pro seu quartinho. Não, já fui. Vou escovar meus dentes. Isso, deixa eu ver se você escova bem. Vamos ver. Mostra a língua. Não cuspi. Mostra a língua aí, linguinha. É tá isso. Tá bom, mãe. Ai. Vem, deixa eu arrumar a caminha pra você. Uhum. Pronto, filha, pode deitar aqui embaixo, ó. Ui, boa noite, boa mãe. Noite. Deixa a mamãe apagar a luz aqui. Boa noite, dorme com Deus. Boa noite, filha. Dorme bem. Você também. Mamãe não vai dormir agora, não. Ai, tá bom. Ai, meu Deus, eu vou mexer só um pouquinho. Veja se eu tô lá embaixo. Vê se... Ai, meu Deus, calma, eu tenho que ver se ela tá ali embaixo. Onde que ela tá? Ai, ela tá assistindo, eu vou jogar só um pouquinho, ela nem vai perceber. Ai, meu Deus, é esse? Ai, não é esse. Ih, vou jogar um pouquinho. Mata, vai, mata. Mata. Ai, não. Isso. Meu Deus do céu. Aí, matei. Ai, meu Deus, eu tenho que falar baixo. Filha. Ai, deixa eu ver se minha filha tá dormindo. Deixa eu ver. Minha filha. Ai, tá dormindo. Ai, que bom. Ela não tá mexendo no computador, não no tablet. Que bom. Ai, eu acho que eu já vou dormir. Ai, meu Deus, ela não desligou a luz. Pronto, eu vou mimir agora. Meu Deus, quase que ela descobria. Melhor em dormir. Filha? Ai, mãe, bom dia. Ai, cara, filhinha, mamãe dormiu com tudo hoje. Okay. Mamãe dormiu com óculos, olha. Meu Deus, quase quebra. Nossa, mas dormiu com óculos? Sim. Olha, filha. Ai, mãe, já tô com fome. Filha, vai tomar seu banho, que daqui a pouco é sua aula. Mãe, eu não quero ir pra escola. Mas você tem que ir. Pera de ser preguiçosa.
Eu vai. Não é preguiça, é não tem vontade vai. Mesmo. Vai se arrumar com a mamãe Valina. A mamãe Valina no negócio pegar minhas roupas. Tá vai bom. Fazendo tudo aí. Tá bom. Aff, que saco. Toda vez eu tenho que ir pra escola. Pra que existe escola? Pra aprender. Aprender o quê? Ah, eu odeio ir pra escola. Quem é que gosta de ir pra escola? Ai, só os nerds mesmo. Porque, meu Deus do céu. Mãe, pronto. Tô botando minha roupa, filha. Agora espere. Ah, tá bom. Ai, enquanto isso eu vou mexer um pouquinho. Deixa eu mexer aqui. Tá. Ai, meu Deus, tive uma ideia. Deixa eu pegar o tablet. Ih, deixa eu ver se tá em alguma dessas gavetas. Essa não. Não, não, não. Aqui, achei. Vou colocar dentro da minha bolsa. Deixa eu pegar aqui minha bolsa e colocar aqui dentro. Mãe. Oi, filha. Tá chovendo, não tem como ir pra escola. Ai, filha, que pena. Mas tem carro que dá pra você ir? Mãe, mas o carro vai alagar. Cadê você, filha? Ai, mãe. Filha, mamãe terminou. Terminou de amar? Sim. Vamos. Vamos. Ai, pega o guarda-chuva. Pera, deixa eu pegar. Leva o guarda-chuva pra mamãe olhar o seu cabelo até chegar dentro do carro. Tá bom. Já. Vamos, filha. Vamos. Deixa a mamãe abrir a porta aqui. Pera, abre, filha. Abre. Vai. Vai, filha. Passe, filha. Vai. Aí. Entrou? Ai, entrei, né? Tá bom. Ai, meu não Deus. Fica... Ô, oh, filha, pelo amor de Deus, não dá trabalho pra sua mãe, não. Tá bom. Vamos passar algum lugar ou você não quer? Não, não quero. Não tá. Queria nem ir pra escola. Tá mal frio. Com um tempinho assim, eu deveria tá bom, estar na filha. Minha cama. Meu Deus. Ai, mãe, tá bom. Me deixa aqui. Pronto, filha. Mamãe precisa sair. Olha. Olha bom. Aqui. Olha pra mamãe. Ah, fala. Deixa eu ir aí, que aí tá chovendo. Olha. A sua mãe vai sair, acho que eu só vou chegar umas 11 horas em casa à noite. Você vai ficar a tarde toda em casa. Aham. Uhum. Entendeu, filha? Aham, uhum, mas onde você vai? Eu vou fazer os negócios no trabalho da mamãe, entendeu? Não vai ser mais em casa que eu vou fazer agora. Tem que fazer agora saindo, tá bom? Na escola? Não na escola, vou fazer trabalho. Ah, agora não é mais em casa? Não, vai ser em casa algumas vezes. Algumas vezes vai ser também. Olha, filha, que se comporta. Quero que você faça suas lições de casa em casa, tá bom, filha? Tchauzinho, beijinhos, viu? Tchau. Ai, meu Deus, hoje eu vou pra escola pra não dizer que eu não fui, né? Ai, ai, acho que em um mês que eu tô nessa escola eu não fui nenhum dia, primeiro dia. Deixa eu ver como as professoras são daqui. Já. Oi, professora. Oi, querida aluna. Oi. Então, porque você não veio nenhum dia desses um mês, só hoje? É que tava acontecendo muita coisa em casa, sabe, professora? E eu não conseguia vir. Ah, tá bom. Você tem então, o número da minha mãe, né? Tenho. Eu quase mandava mensagem pra ela. Se você não viesse hoje, eu iria mandar mensagem pra ela. Mas não precisa mais não, eu tô vindo agora. Tá bom? Tá bom. Ah, então, hoje mais tarde, assim que acabar a aula, depois de uns 30 minutos, 20, vai ser reunião de pais. Então fala pra sua mãe, pro seu pai, pro seu tio, pro seu papagaio, fala pra alguém. Ah, vim, né? Uhum. Aff, meu Deus. Ah, então, tá bom, tá bom, vamos. Pronto, já acabou a aula, né? Sim, tchau, aluna. Tchau. Não esquece de avisar sua mãe, hein? É, tá, vou avisar. Tchau. Ah, tá, que eu vou avisar. Não vou avisar nada. Nem tô vindo na escola, se minha mãe descobrir. Ai, meu Deus do céu, minha mãe me mata. Tá, mãe, vem. Pronto. A professora te disse alguma coisa? Vai ter alguma coisa? Não, não me disse nada. Não te disse nada, filha? Não, melhor ir pro quarto. O quarto? Então tá, então vai. Ai, meu Deus, alguém tá ligando o meu telefone. Deixa eu ver. Ai, a professora, deixa eu atender. Oi, professora, tudo bem? Oi, Glória, tudo bem? Então, a sua filha te falou que hoje vai ter reunião? Ela não me disse nada, eu falei assim pra ela, filha, a professora te disse alguma coisa? Nossa, estresse, ela deve ter esquecido, né? É, mas olha, coisa então, de criança, né? É, mas isso tem que vir urgente, porque vai começar daqui a pouco. Ai, daqui a pouco, meu Deus, eu nem me arrumei. Tudo bem, então, daqui a pouco não, né? Já, na verdade, já começou, já tem 5 minutos. Tá bom, já vou indo, tá bom? Tá bom. Tá bom, tchauzinho, professora, muito tchau. Obrigada. Nada. Filha! Filha! Oi, mãe. Por que você não disse que ia ter reunião? Filha!
Filha! É, eu esqueci, mãe. Filha, 5 minutos já começou a fazer tempo, filha. É, mamãe tá bom, atrasada. Tchau, sem fazer bagunça, sem mexer no tablet, fazer suas lições. Tá bom. Tchau, tchau, tchau. Tchau. Ai, meu Deus do céu. Ferrou. Minha mãe veio brigar comigo porque eu não tava indo nem um dia pra escola. Ai, deixa eu ver. Ai, meu Deus. Nossa, ela foi voando. Meu Deus do céu. Era fechar aqui. Ah, e agora? Eu não tava indo nem um dia pra escola. Tomara que ela não acredite na professora, né? Tomara que a professora não esteja falando merda nenhuma, não. Ai, meu Deus do céu. Agora deixa eu jogar um pouquinho, né? Enquanto isso, pra me relaxar. Porque só jogando que eu relaxo. Tá, vamos lá. Ah, oi, professora. Oi. Ai, nossa. Ai, você foi a última. Já atendi todos. Ai, eu vi mesmo. Tá muito vazio aqui. É, então, por que sua filha não tá vindo pra escola? Ela disse que era uns motivos, assim, mas quais são os motivos? É, como assim? A minha filha sempre se arruma. Ela vem pra escola todos os dias. Não, ela não vem. Ah, como assim? Ela sempre se arruma, eu sempre peço pra ela vir aqui na escola se arrumar. Levo ela pra escola, trago ela de carro aqui. Não, acho que ela talvez tá matando aula, hein? Matando aula, será? Sim, porque ela não vem. Nossa, eu tem preciso... que ver nas câmeras. Ai, se ela entra assim na escola. Se você tá falando. E você viu se ela... É, ontem mesmo, né, que você tinha dito uma coisa pra ela? Ontem ela veio, sim. Mas só ontem. Ontem foi o único dia que ela veio. Ah, então ela tá matando aula. Ela tá matando aula. Meu Deus. Mas vai lá conversar com ela. Não, eu vou conversar. E se ela não vem, mais 5 dias, ela reprova, porque ela já voltou um mês inteiro. Meu Deus. 5 dias não, minto. Mais 2 dias. Mais 2 dias só? Tá bom, vou ter uma conversa. Tá bom, pode deixar, professora. Eu vou ter uma conversa com ela. Tchau. Tchau. Filha. Filha. Meu Deus, eu preciso desligar o computador. Filha. Oi, mãe. Oi. Preciso ter uma conversinha muito séria com você. É, qual conversinha? Que conversinha, que conversinha. Não entendi essa. Mãe, mas o que você quer conversar comigo? Olha, tô muito magoada com você. Tô muito magoada com você. Você tá matando aula. A professora, ela tá falando que você não veio pra escola. Não tá indo pra escola. Mãe, é mentira dela. Como que é mentira, minha filha? Mãe, eu tô indo pra escola. Você tá vendo que eu chego lá e entro dentro da sala? Não, ela disse que você só foi ontem e só teve uma presença sua. E se você faltar nesses 2 dias, você reprova da escola. Mãe, me desculpa. É desculpa que eu não gosto nada, de estudar. Olha, você vai estar de castigo. Mãe, eu não gosto de estudar. Olha, você vai estar 10 meses sem mexer no computador. 10 meses é muito. Não posso fazer nada. E você só vai ficar o dia todo no caderno. Você vai comer, você vai pro banheiro, tomar seu banho, escovar seus dentes e fazer sua lição. Quando você acabar sua lição, você vai dormir. Quando você acordar, vai tomar seu banho, vai pra escola, vai voltar, vai comer e vai fazendo sua lição. E vai indo. Não, mãe, mas assim é muito chato. Não posso fazer nada. Fica matando aula. Não foi isso que eu te ensinei? Mãe. Mas, mãe, nada. Eu vou até desligar esse computador. Ai, tirar os fios, tudo. Vou esconder tudo, ó. Ô, filha, você tá preparada para o grande dia da sua prova, né, filha? Sim, mãe. Ai, meu Deus, eu tô muito ansiosa. Estudei 2 meses estudando. Ai, filha, que bom. Então vamos, vamos. Você não pode perder. Vamos. Bora, então. Quero ver você tirando essa nota. Essa nota, filha. Nossa, mãe, mas começa às 6 da tarde, né? Filha, 6 da noite, na verdade. 6 da noite. Já começou, já. É 6:25. Mãe, vamos então. Eu não posso atrasar. Eu tenho que tirar uma nota boa pra me passar de ano. Ó, 6:30, filha. Vamos, ó.
Vai, filho. Não pula do carro, menina. Olha. Mãe. Meu Deus do céu. Vai, mãe. Sua mãe toda doida. Vai, filha. Tchau. Boa sorte. Vou esperar você aqui. Obrigado, mãe. Ah, oi, professora. Oi, minha querida. Então, sente-se. Todo mundo já fez a prova. Só falta você. Ai, meu Deus. Desculpa. Desculpa, professora. Eu vou fazer aqui, sem tá problema, bom? Sem problemas. Faça aí, minha querida. Professora, terminei. Toma aqui. Meu Deus! O que foi? Eu errei tudo, né, Hannah? Não, você acertou quase todas. Você tirou 89 de 90. Então eu errei só uma? Sim. Meu Deus! Ai, foi por causa de uma vírgula. Nossa, ai meu Deus, se eu tivesse acertado a vírgula, eu tinha tirado os 90. Ai, sim, Luísa, parabéns, feliz. Tchau. Tchau, professora, obrigado. Mãe. Ah, que mãe. Foi, filha? Mãe. Mãe, o que você tá fazendo aí, sua ai, doida? Ai, desculpa, filha. Mãe. O quê? Mãe, era 90 questão a prova, né? 90. Eu acertei 89. Filha, você foi por muito um, eu ganhava. Filha, você foi muito boa agora. Mas também tá... 2 meses, mamãe, né, estudando. Mamãe, tô muito orgulhosa com você, filha. E por favor, não faça mais aquilo. Não, mãe, eu não vou mais fazer. Eu vou jogar, mas vai ser bem pouquinho. Filha, pode jogar, mas não assim, entendeu? Ah, não tanto, né? Isso, filha, muito boa você. Mamãe, tô super feliz. A mamãe vai fazer um negocinho pra você. Sério? Sim. O quê? Uma festa? Sim! Ai, meu Deus, mãe, muito obrigada e desculpa, viu? Não, sem problemas, te dado filha. Trabalho deu, tanto assim. Deu trabalho pra mamãe, mas a mamãe tá orgulhosa de você agora. Obrigada. De nada, filha. Ai, mãe, mas é muito doida. Gente, esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, tá, gente? Todas as notificações dos nossos vídeos. Então foi isso, um beijo e tchau. Tchau. Tchauzinho. Beijos. Beijos.